Por que que eu peguei aquela moto ali e vou comparar essas duas e não peguei uma 636? Primeiro por disponibilidade. Segundo pelo seguinte, a 636 já tem a suspensão parecida com essa da 2013 até a 2015, se não me engano, 2016. Me corrijam aí, mas acho que é 2015 ou 2016. Bom, enfim, ela não tinha o kickshifter, o que essa aqui traz agora. Mas de lá para cá mudou bastante coisa, de forma dela funcionar, o jeito dela absorver e uma série de situações. E como eu tenho aquela, eu quero fazer essa mistura, mas de fato focar aqui no test ride, beleza? Então fica comigo, Fer, dá aquela curtida, dá aquele like, que hoje é adrenalina. Cavalos a 14.000 RPM, com um torque de 6,8 e com um air pressurizando aqui, chegava a 134 cavalinhos. A 13,5, ou seja, ela ficou mais esperta em baixa também, e o torque de 7,2, tá? E esse torque eu vi bem próximo também em dinamômetro. Então, assim, a moto ficou mais esperta com o mesmo fôlego em alto giros. Marcha, ou seja, todos os fluidos completos, e um entre-eixo de 1.400, beleza? Tá, a distância do solo aqui 12 centímetros. Muito bem, o que que aconteceu? Relação dessa moto 16:43. Vem pra cá, aqui a gente tem 196 quilos por ordem de marcha, só 2 quilos é do ABS, e aí trabalhou-se uma relação de 15:43. Então a falta que tinha lá dos 8 mil giros até chegar lá, que era morta, aqui já não tem. Você já começa nos 4, ela já começa feliz, tá? Em 6 ela já tá esperta. 15:43. E essa relação também, escalonado muito bem o câmbio, onde a primeira é mais curta e as demais mais longas, fez com que o entre-eixo ficasse de 1.395, ou seja, é uma moto que ficou mais rápida para mudanças de trajetória. Na suspensão traseira, onde a gente tem 151 mm de curso, a mola agora tem 205 mm, certo? Muito bem. E o calço aqui que foi colocado atrás, você vai ver nas imagens aí que eu peguei mais próximo, diminuiu, tá? Então o que que acontece? O espaço aqui é o mesmo, a mola ganhou pelo menos um elo aí, o que ficou mais suave, mais progressiva e copia melhor o asfalto. Para compensar esse calço diminuído, porque aumentaram a mola, baixaram a mesa 10 milímetros aqui, tá? Então o ângulo de caster também mudou, agora foi para 23,5 graus. Mas o visual que você vai entender agora é isso aqui, ó. Olha só. Isso aqui para estrada, para trecho urbano, ó. Doce. Você não conseguia ver isso na antiga, ó. Ó, tá? Perceba aqui, ó. A traseira, ó, tá? Você vê bem mais dura a moto. Ela ficou mais gostosa de pilotar. Câmbio luxo agora com kick shifter, embreagem deslizante e assistida, tá? A diferença aqui é que são três molas e ela trabalha no efeito aspiral também, e é muito gostosa na redução, não dá tranco e você não precisa esperar finalizar o trabalho da traseira para já atacar nas curvas.
Agora falando um pouco aqui da suspensão dianteira, aqui a gente tem 120 mm de curso, uma suspensão invertida, Showa, onde um lado é pré-carga, do outro lado ele é retorno e compressão, certo? Então esse é um modelo novo que estão vindo nas motos também, vocês já viram em outras motos, a mesa também mudou, tá? E o legal é que é o seguinte, a partir do momento que você passou o eixo, elas conversam por igual, então você não... Eu também tinha essa cabeça assim, ah meu putz, minha pré-carga de um lado e putz, com retorno e compressão do outro, cara... Funciona muito bem e vai legal. Tem suspensões do Mundial, para você ter uma ideia, que um lado é retorno, outro lado é compressão. De um lado também é pré-carga, do outro é retorno e compressão. Então assim, são as atualizações. E essa atualização aqui para essa moto ficou luxo. Tanto é que é o seguinte, ela não tem o amortecedor de direção, como tem naquele modelo. Só que na geometria que tá, a frente tá muito estável. Então eu não senti falta do amortecedor de direção. Inclusive com esses pneus aqui, tá? Cara, foi... sensacional pro urbano. Pra pista você vai sentir um pouquinho. Claro que aí você vai ter que colocar um pneu mais esportivo, porque a moto vai te pedir isso, porque o que limita hoje essa moto é o pneu. Então assim, show de bola aqui na frente, a suspensão, a bomba de freio dessa moto não preciso nem falar, essa bomba aqui é excelente, a única coisa que você precisa fazer, se você quiser, que é recomendável, eu sempre falo, colocar um AeroKeep, tá? Porque daí ela vai ficar super precisa, cabo de borracha eu odeio, então não, eu acho que essa moto não tinha nem que ter cabo de borracha, não tinha que ter essa opção, mas coloca um AeroKeep aqui, porque essa bomba dianteira é sensacional. Falando em bomba, você também tem regulagem dos manetes, certo? Então você põe do jeito que você preferir aqui, o que fica mais confortável e mais acertado para o piloto também. E já descendo aqui, nós temos uma margarida de 310 mm, certo? Uma roda aro 17, a roda é igual a do modelo anterior. Pinça com 4 pistões radial, o que garante uma frenagem também mais lux, tá? E é o seguinte, o ABS dessa moto aqui, ele é... um sistema que é inteligente, então ele percebe quando tá agressivo e quando não tá, e ele deixa até travar um pouco a roda. Eu dei uma traseirada ali. E fica show. E aí demora, quando você tá numa pegada mais agressiva, para entrar em ação. Então o próprio ABS não me atrapalhou, tá? Eu gostei bastante. Claro que se você for voltar para a pista, a Kawasaki agora vai ficar chateada, você tem que desligar. Eu, se fosse, eu queria, outro ponto aqui, que já tivesse a opção de desligar no painel, tá? O painel tem outras funções que eu vou falar para vocês, mas eu queria que tivesse a opção de desligar. A rabeta mudou também, você pode ver novo visual, mas não só isso. Ela ficou mais alta de altura, 830 mm do solo, porém o banco estreitou aqui e aumentou aqui. O que que acontece? A sensação que eu tive é que essa moto é mais baixa que o modelo antigo. Tá? E assim, muito melhor para mudar de trajetória, só que tem o contrapartida. Na frenagem, você tem que travar aqui, porque senão você sobe no tanque, tá? Porque o freio é muito preciso. E aí como ficou mais estreitinho aqui agora, se você não se segurar, você vem aqui, ó, e aí você vai sentir um desconforto. Outro ponto também é esse trabalho de carenagem tampando o chassi. Tá harmônico e você vê que ela fecha muito bem aqui. Esse estilo que a Kawasaki está adotando, inclusive a Ninja 400 está muito próximo, mas por quê? Porque é muito funcional, inclusive esse Ram-Air aqui, você precisa ver, você está andando, beleza, parou, ela esquenta, mas quando você começa a andar, a temperatura já vai caindo, então está refrigerando luxo o sistema. O farol dianteiro LED, painel completo,
tá? Boa visualização. Inclusive, você tem dois modos de potência, o full e o low, que seria uma entrega mais amena para você andar na chuva. Eu andei com o full o tempo inteiro. Três modos de controle de tração, onde eu andei com o primeiro, atua quase nada e ela é totalmente desligada, porque daí ela é ninja, certo? E a questão do kick shifter também, você pode ligar ou desligar. Outra questão boa que eu senti a falta é que tem marcador de combustível, né? Tem também o parcial de quanto tá fazendo por litro, tem o total e o combustível, porque na antiga, na minha 2012, eu tinha que esperar acender a reserva, então eu fazia o cálculo, pô, andei 10, coloquei 20 litros, vou andar 200 km, sabe? E aqui não, aqui você tem de imediato, então irado. Considerações finais para vocês. Que eu posso falar dessa moto? Se você procura uma 600 atualizada, é esse modelo aqui, tá? Eu não vejo concorrência aqui para ela no mercado brasileiro. Ela tá disparado a melhor 600, tá? Porque é uma moto prática, fácil manutenção, aguenta demais e tá completaça. Então eu não tenho o que falar. E agora que tá liberando ela para andar também nas competições, filho, pau no gato, tá? Mas agora não tem nada que você não gostaria aqui. Tem, ela não é minha, gostaria que fosse minha. É, ABS, gostaria que desligasse no painel, pra você não ter que ficar fazendo rarabicho eba. E o Aeroquip, né? Tinha que vir com o Aeroquip aí. Só, acabou. De resto, meu, fantástica, tá? Eu espero que você tenha gostado. Se você tava querendo saber dessas 600 aqui, a minha opinião, vai de olho fechado. A máquina ficou irada. Quero agradecer a Kawasaki por me confiar essa joia, certo? Muito obrigado. Obrigado, Kawasaki. Obrigado a vocês que me dão esse view, essa credibilidade e faz com que eu consiga avaliar essas delicinhas aqui. Que aqui, pô, fazer esse teste foi delicioso demais, tá? Vocês não têm uma ideia. Então, obrigado a todo mundo aí, principalmente Kawasaki. Valeu. Ó, a máquina tá incrível. Poxa vida, viu? Você podia ser minha.